Boa noite, meus meninos. Vinha aqui, vocês sabem, de vez em quando eu peço um favorzito. E então, enquanto a malta está ali, ó, um está em cima da mesa, o outro está a fazer um jantar, né? Estão a ver a vida do pobre, né? Eu queria pedir aos meus amigos se podiam ir ao nosso site www.psicologiadacor.com. Epá, só procurarem no Google, porem essa, essa morada no Google para a gente subir mais uma vez, andar para a frente. No Instagram, procurem já no Instagram, procurem no Facebook, que é para a gente ir subindo. Se puderem fazer umas... como é que se diz, Vanessa? Umas reviews, no, seja no Instagram, seja no, no Facebook, seja no nosso site, seja no, no Google, Google Ads. Na Google Ads, Google. Se vocês procurarem São Martinho do Porto, Psicologia da Cor, aparece o nosso mini site no Google. E se vocês tiverem lá uma review, a gente agradece e subimos mais um bocadinho. E é pá, pronto, que a gente está a entrar na época da pintura grossa, né? Então estamos a, já temos vários anúncios aí a ser pagos. E agradecíamos que vocês ajudassem a malta aí um bocadinho também. Vocês têm no computador, não custa nada, é um minuto e assim ajudam aqui o velhote. E a velhote ali, ó. Tá bem, portanto, beijinhos e abraços. Não é muita coisa, pronto, vocês perdem 5 minutos e a gente conta mesmo muito. E assim podem ver a gente mais tarde a comprar o Nissan Qashqai para a Vanessa, comprar a carrinha para mim. Se vocês ajudarem muito, eu posso comprar um Mercedes. Pode comprar um Mercedes. Obrigadinho, beijinhos e abraços para vocês. E sharem os nossos morados, os vídeos e isso tudo, que ajudam um bocadinho. Beijinhos e abraços.